O sistema tonal é uma organização das notas de forma hierárquica. Usa basicamente duas escalas, maiores e menores. Os acordes ganham atribuições. Uns são tensos, outros são resolutos, e outros criam um ambiente propício para chamar a atenção, criando uma trilogia. Conhecida como subdominante, meio tenso, mas não muito, nuvenzinhas no ar, mas chuva não, dominante, chuva, às vezes tempestade, e depois vem a bonanza, que é o acorde fundamental. Você tem uma escala, nesse caso é a escala maior, e você tem os acordes que a escala forma. Alguns são tensos, outros são resolutos. Cada acorde tem direito a um preparador, que é um outro tenso, mas mais tenso ainda. Por exemplo, esse acorde é da escala, mas ele tem esse cara aqui. Aí você passeia pelos acordes, formando progressões. Tem exceções? Tem. Por isso que eu vou mostrar esta música. Ela está em Lá maior e usa os acordes de Lá maior. É Uma Brasileira, Djavan e Paralamas. Rodas em sol, trovas em dó. Uma brasileira, uma forma inteira. Lá maior é o primeiro da escala, Mi é o quinto da escala, e Fá sustenido é o sexto, e o Dó sustenido é o terceiro. Sexto que vai pro terceiro. Quarto acorde da escala, terceiro e segundo. E esse é o quinto, com umas alteraçõezinhas. Ele chama suspenso. Rosa, Mi, Fá sustenido e vai pro Dó sustenido. Fá sustenido e vai pro Dó sustenido. Ré, Dó sustenido e Si suspenso. Parte B. Ré que vai pro Mi. O tenso que prepara o Fá sustenido. Aquela canção. Esse cara aqui é uma aberração. Ele não faz parte de nada que a gente conheça. Ele é sétimo acorde num outro campo, então a gente vai chamar ele de acorde de empréstimo. Chique, né? Não tem uma razão de ser, mas cai muito bem. Esse andição, deixe cantar aquela canção. Vai pro Ré e Mi. Ré e Mi, tenso do Fá sustenido e Fá sustenido.